Então, galera, estamos de volta. Tá com o like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Que Deus abençoe cada um de nós e que tenha um ótimo dia. Então, vamos lá. Gente, nós estamos aqui com uma Brastemp ativa. Quem é da assistência técnica, quem trabalha com máquinas, sabe que essas máquinas são ótimas, são excelentes, tá? Principalmente, eu sempre observo esse tipo de agitador afinado, que ela pega o parafuso pelo eixo. Gente, isso aqui é para se desgastar, é bem complicado mesmo. Então isso aqui tá top. Então vamos lá. Pegando aqui o modelo da máquina, ela é uma BWL09BBBNA80. É o modelo dessa máquina aqui da Brastemp ativa, tá? 9 kg. Então, essa máquina aqui nós fizemos uma revisão, tá? Verificando que o atuador estava quebrado. Como você me dá aquele atuador? Pega isso, tá? Pronto, pera aí. Pode chegar pra pegar. Pronto, deu certo. Pronto, obrigado, irmão. Ó, o cliente está acompanhando todo o procedimento. Como vocês sabem, a parte mais top que eu gosto é que o cliente acompanhe mesmo. Eu fico bem mais à vontade. Sendo bem sincero com vocês. Então, isso aqui é um atuador. Certo? É um dos motivos da máquina não estar fazendo o funcionamento perfeitamente da parte também da centrifugação, certo? Dispensando ele. Além do atuador, a gente identificou que a máquina ela está tendo um vazamento, certo? A gente verificou que ela está tendo um vazamento. Então esse vazamento aqui vai ser eliminado. O cliente resolveu fazer a troca do kit mecânico, porque esse vazamento é pelo o eixo e pelo câmbio central. E também é a troca do atuador que está danificado, né? Está quebrado. E vamos fazer uma reforma nela completa. Uma pintura automotiva, branco PU, branco puro. Eu acho que esse branco é muito lindo, todo mundo gosta desse branco. E vai ser top. Mostrando aqui a vocês o antes, certo? Vocês podem ver aí o antes. Vou mostrar aqui a vocês detalhadamente aqui. O antes. E depois vocês vão ver essa máquina linda, galera. Vai ficar linda mesmo. Vai passar por uma manutenção, serviço completo, viu? Então vai ficar muito top. Então é isso aí. Vamos deixar ele enrolado aqui e vamos abaicar. Então, galera, ela tá bem adiantada. Então a gente resolveu, certo? O que a gente fez aqui com a Brastemp de 9 kg? O cliente resolveu fazer toda a manutenção, como eu falei para vocês, uma reforma na máquina, certo? Aqui já está bem adiantado, a máquina está bem suja mesmo por dentro. Isso aqui, ó, é todo sujo, sujeira que a gente vai tirando aqui. E você pode ver que está bem limpinho, mas eu esqueci de fazer o antes e depois, mas aqui é o resultado, né? Bem limpinho. Aqui a parte de dentro, a parte do tanque, já foi tirada algumas coisinhas, mas isso aqui vai ser limpo completo. Depois eu vou mostrar a vocês. Então é isso aí, a Brastemp ela vai ser feita uma reforma completa, a manutenção, a revisão, colocação de kit novo, os rolamentos, retentores e a pintura nova na máquina completa, tá? E é isso aí, eu vou mostrar aqui para o vídeo não ficar muito alongado. Então é isso aí, tamo junto, continua o vídeo. Então, galera, ó, tudo limpinho. Vocês podem ver aí, ó. Tudo limpo. As caixas de engrenagem novas, zeradas. Limpo. Cesto. Olha a beleza. Aqui a parte de baixo, limpinho. Tanque, pronto. Manutenção geral. Essa parte aqui nós vamos fazer a limpeza ainda. Vocês podem ver, a sujeira. Vai ficar top, viu? Zerado. É isso aí. Continua no vídeo aí, vai tacando like. Já tá bem adiantado. A manutenção total, ó. Limpeza das peças. Ó, novo. Tá vendo aí, ó? A máquina vai sair toda nova. Toda limpinha. Tá vendo aí, ó? Limpo todinho. Aí isso aqui eu vou fazer aquele procedimento que eu lhe avisei, que é aumentar mais a vazão de água. Ó.
A imagem dela tá nova, tá mais sujo, viu? Tá nova, que é cor boa aqui, viu? Pronto. Aí, vamos fazer. É isso aí, galera. Tenha uma ótima noite aí, porque eu tô na correria. Aqui a máquina foi aparelhada. E amanhã vamos fazer o polimento e aplicar tinta automotiva. Essa daqui é de um cliente. Eu creio que ele tá acompanhando aí. Então, tá aí, ó. Toda aparelhada, viu? Aparelhado também. Feita a manutenção completa. Então, galera do YouTube, a máquina tá bem top, né? A lavadora Brastemp BWL 9kg, 09, né? Que é o modelo dela, 9kg. Gente, vai passar alguns pedaços de vídeo aí na parte da aplicação do aparelho, né? Polimento, não sei se eu fiz a gravação, até porque é corrida pra lá e pra cá. Mas o importante é que no YouTube já tem como fazer o polimento. E aqui o importante é que a máquina já está bem adiantada, né? Aqui vocês viram aí o antes, né? E agora já... E aqui é o início ainda, né? Já tá linda já, uma pintura PU, ó. Branco PU. Aqui é a parte do painel, certo? A parte do painel, o mosquito safado caiu bem aqui, mas fazer o que, né? A vida continua, não tirou ele. Esperei secar. Fiz o polimento para poder deixar novamente uma pintura top. E vim para cá. Já tá bem adiantado, né? Que vocês viram aí a parte da manutenção, a limpeza, né? A parte da manutenção. E agora vamos fazer a montagem geral aqui sem parar. Deixando logo bem adiantado esse rolamento nas bases, certo? Tá aqui os rolamentos, vou deixar logo tudo colocado no local para poder o vídeo ficar muito alongado aí e para poder postar com vocês com mais vídeo possível, tá bom? Então é isso aí, tamo junto, galera. Então, galera, tem que dar um corte aí, o câmera tem que dar uma saídazinha. E enfim, vamos agilizar aqui e vamos vai cá, beleza? Então, galera, foi finalizada a parte da montagem da mecânica, tá? A gente colocamos um freio novo, tá? Disco de freio. Então, assim, alguns vão estar perguntando: Moisés, por que tu não monta o resto?
Gente, é o seguinte, máquina de lavar eu não gosto de trazer, certo? Eu gosto de trabalhar na casa do cliente e o cliente acompanhar todo o procedimento da máquina, certo? No caso dessa máquina a gente trouxe porque foi no motivo de uma reforma mesmo. E aproveitando o embalo, a troca do kit mecânico que teve perda, né? Vazamento de óleos, barulho também de rolamento estragado, parecendo um avião decolando. E além do vazamento pelo retentor central maior, teve vazamento também por esse eixo da caixa de engrenagem do mecanismo. Então assim, como era uma reforma, então felizmente teve que trazer, mas sempre quando é no motivo de uma reforma em relação de uma máquina, eu pretendo não trazer nada da máquina, tá? O que que tem? O motor tá na casa do cliente, a eletrobomba tá na casa do cliente, o capacitor, eu não trago nada, não gosto de trazer nada. Então eu posso trazer algo grosseiro, tanque, mecânica, algo que a gente possa montar, entendeu? E no caso, mostrando mais uma vez, o gabinete ali tá pintado, né? E aqui é o painel. E então é isso aí, vai ficar linda a máquina. E estão gostando, vai tacando like, se inscreva no canal. E essas peças aqui, no caso, atuador e os restantes das peças que faltam, vai ser colocado lá na casa do cliente, tá bom? Então é isso aí, tamo junto, taca o like, se inscreva no canal e vai compartilhando aí com os amigos, beleza? Tamo junto. Então galera, tá com o like, se inscreva no canal, nós estamos aqui na casa do cliente, tá? Já está bem adiantado, mostrando aqui a vocês já o motor no local, a eletrobomba, capacitor e o atuador. Nós estamos aqui na residência do cliente, a parte top, o cliente está acompanhando todo o procedimento da máquina, tá? Essa máquina, a gente teve que levar o gabinete, né? O acabamento do painel e a tampa para pintar alguns acessórios aqui na parte dentro do plástico. E enfim, gente, está bem acelerado. Fizemos a manutenção, colocamos o kit mecânico, as caixas de engrenagem, botamos aqui um freio novo também, colocamos o retentor, os rolamentos e o kit mecânico completo, certo? E é isso aí, tá? A gente teve que levar apenas essas partezinhas, mas eu não pretendo levar nada. Eu trabalho diretamente na casa do cliente, o cliente acompanha todo o procedimento aí da máquina, que eu acho isso bem mais top, tá? Mas felizmente teve que levar por devido à pintura, já que como é apartamento, aquela fumaça de tinta não é legal, vai incomodar os vizinhos. E carro preto, meu filho, a fumaça vai, o que é preto vai ficar branco, colorido, igual estrela do céu. Então é isso aí, gente. Então, estão gostando, tá com o like, se inscreva no canal. Nós vamos colocar e mostrar a vocês aqui o tanque na manutenção e botar aqui. Vocês vão ver agora o antes e depois. Tá linda a máquina, tá novinha. Olha aí, galera, manutenção completa. Vocês estão vendo aí? Show, né? Então é isso aí. Vamos tacando like e se inscreva no canal, beleza? Então galera do YouTube, tá com o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, olha a máquina como tá linda. Aqui é o antes e depois, a máquina está funcionando, certo? Quem é que tá acompanhando até o final, vocês observem aí o antes e agora o depois, que a máquina tá realmente linda, bem novinha, tá? E então é isso aí. Gostaram? Tá com o like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, parte top, o cliente acompanhou a desmontagem, né? E a montagem. A parte da pintura a gente teve que levar, como aqui é apartamento, não tem condições da gente pintar aqui mesmo, não a fumaça, o cheiro da tinta, o produto é forte e vai longe e também pode sujar aí os carros que está estacionado. E então é isso aí, beleza? Vocês gostaram? Não esqueça de tacar o dedinho aí no like, compartilha com os amigos, dá uma força lá no Instagram, galera, tá bom? Até que agora eu tô postando alguns vídeos, até vídeos ao vivo lá no Instagram, certo? O nome do Instagram é @MJRConfiança, dá uma força lá, tá bom? E que Deus abençoe a cada um dos meus clientes, como sempre eu falo. Que Deus abençoe aí também a cada um dos novos clientes, a cada um dos inscritos, tá? Cada um de vocês que estão ajudando. E que Deus abençoe cada um de nós aí poderosamente, tá? E abraço, tamo junto e vamos lá na luta. Sucesso!